Olá, tudo bom? Sejam bem-vindas e bem-vindos a mais um Sarau do Toninho. Para quem não me conhece, eu sou Toninho Vestoli, professor de matemática da rede municipal. Estou vereador pelo PSOL aqui também na cidade de São Paulo. Bem, esse projeto que eu gosto tanto é uma iniciativa dos embaixadores do mandato do Toninho, que são voluntários, que acabam dando ideias para o mandato e também eles acabam reverberando, né, as iniciativas do mandato para a sociedade. Então, essa é a sétima edição, vai ser a última edição. Nas outras seis edições, nós já tivemos passando por aqui mais ou menos 70 artistas e tivemos 10 mil visualizações. Olha que legal, né? Bom, essa questão do sarau ajuda aí nesse momento de pandemia a gente curar um pouco as nossas dores, né? Que não tá fácil. Mas também a possibilidade de você criar 70 novas. Relações, 70 novos vínculos, né, com esses artistas maravilhosos, para você saber um pouco da sua trajetória deles, né? E também, se você puder, dar uma contribuição financeira, que isso também é muito importante para eles, né? Você pode fazer isso porque todos eles aí estão com vaquinha virtual. Tem alguns que fazem por hobby, né? Mas é minoria, a grande maioria realmente são artistas profissionais, tá joia? Bom, como é a última edição, nós não vamos deixar para menos, não. Você vai ver que artistas incríveis que nós estamos trazendo aqui. Tenho certeza que você vai adorar. Olha lá, hein? Para não perder a mania, não esquece a tacinha de vinho. Vamos lá assistir eles agora? Eu prefiro que um filho meu morra num acidente do que apareça com um bigodudo por aí. O sangue de um homossexual pode contaminar o sangue de um heterossexual. Vem cá, você gosta de homossexual? Fala a verdade, ninguém gosta. O filho começa a ficar assim, meu gayzinho. Leva um couro e muda o comportamento dele. Unidade familiar é homem e mulher. As minorias que se enquadrem ou desapareçam. Será que um dia entenderão meu porquê? Uma vez sonhei que o mundo me aceitava, que ser homo era uma forma de ser que ninguém condenava. É necessária uma lei para me proteger? Mas os olhares nas ruas que finjo nem ver, os dedos que para mim apontam, mostram quem eles são, condenados da coragem de eu ser quem sou. E eles sabem quem são? Hoje hétero, amanhã homo. Não é escolha, não. Você apenas reconhece como se percebe, e nisso vê de quanto bom senso o mundo carece. Houve uma notícia esta manhã de que morreu espancado um travesti. Hoje não saio de casa. Talvez amanhã. Se soubessem quanto medo causam em mim. Às vezes não sei como me vestir, se uso as roupas certas para eles ou as certas para mim. É errado não ser quem esperam? Não é pecado para mim. Semana que vem contarei aos meus pais. E se depois não me virem, é porque fugi. Não deles, mas de ti. De ti, sociedade, que só sabe me punir. Bem,
Eu não sei por que eu me assusto se é a minha própria imagem no espelho do quarto que habito. Será que não me reconheço por não saber quem sou? Quando é chegada a hora de afirmar com propriedade algo sobre si? Se sei quem sou, mudei ontem ou hoje pela manhã, a ponto de achar que meu nariz não mais parece meu, e sim de outro alguém que habita outro quarto. Talvez o modo como olhei-me no espelho há 10 minutos... Será o espelho manchado? Ou, quem sabe, a lente dos meus óculos? O fato é que eu acabo de enfrentar o meu reflexo novamente e afirmo que já sou outro. Outros olhos que olham, outra boca que também é boca em todas suas funções. Aceito meu novo eu e me preparo para me afirmar como um outro sempre que sentir. Fique então decidido, segundo o meu coração que sente, que os espelhos me assustarão pela eternidade. Sombras, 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 empilhadas sombras, sombras, diluídas nesse fluxo do humano, diluídas nesse fluxo do humano. Humano é um passo ao fim, na correnteza do não ser. Passos que atravessam incertezas, que desnorteiam propósitos, indo em direção do que não posso ver. Sombras, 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 sombras. Se nelas me revelo, em qual semblante me desvaneço? Nelas me revelo, em qual grades delineadas, soldadas firmemente no que escorre em mim. Sombras. O nada. Celas daquilo que não creio e que persigo por medo de me perder. Escapa-me verdes selvagens, rios incandescentes, vestes duradouras. Explica-me, explica-me, explica-me por quê. Explica-me por quê. Por que se esconde assim, voraz, insegura mata, insegura que se mata, disfarça, que nos, disfarça nos horizontes, sem a si mesmo, conhecer? Se narro assim esse crepúsculo, é que pousa em mim outra sombra que alvora. Se narro assim esse crepúsculo, é que pousa em mim outra sombra que alvora. Outrora. A espera fortuita de um acaso que te espelha ou me traga o amanhecer. Vem me visitar de madrugada, coloca tua mão em mim que eu deixo. Sem pressa você chega e fica, eu finco afeto nesse peito. 3 dias sendo leito, mamando no peito desse calor que é bom. Coloca tua mão em mim que eu deixo.
Sem pressa você chega e fica. Eu fico afeto nesse peito. 3 dias sendo leito, mamando no peito desse calor que é bom. Sei que eu tenho dom de dar mergulho com olhar. Pega e dirige pra casa no dia também. Que o nosso carinho não dói em ninguém. Sou tua amiga, amante, serpente, meu doce bem. Soma, mas não some, fica aí, a gente dorme. Incenso a casa com alecrim, cê segue a vida, eu sigo assim. Na estrada, no trem, de Berlim a Belém. Soma, mas não some, fica aí, a gente dorme. Incenso a casa com alecrim, cê segue a vida, eu sigo assim. Na estrada, no trem, de Berlim a Belém. O que é que é tirar um tempinho pra ficar mais perto de mim? Dentro é só confusão. Todas essas vozes e sons, esse medo crescente é encontro. Essa voz análoga é a inquietude, é a manifestação entre dentro e fora. É a raiz dos ancestrais presa em seu calcanhar. É, acima de tudo, a força que se tem de calá-las. Respira. Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é Léo Jason, vou estar cantando uma música minha aí do meu segundo álbum que está disponível no Spotify, todas as plataformas digitais e no YouTube também, tá? Eu espero que vocês gostem. O nome do álbum é Juntos Chegaremos ao Sol, o nome da música que eu vou cantar é a música tema do disco, Juntos Chegaremos ao Sol. Vambora! Começar pelo refrão, tá bom? Quero você pra sempre te ter. Juntos chegaremos ao sol. Não importa a estação, sem ver no verão, muito menos time de futebol. E pra onde você for, eu também vou pra lá. Não importa a distância ou lugar, só pra te fazer feliz. Como um raio de sol você apareceu, fez esquecer todo o mal que aconteceu. Uma força interior pra cantar, viver e sonhar. A paz que eu nunca encontrei. Quero você pra sempre te ter. Juntos chegaremos ao sol. Não importa a estação, se é inverno ou verão, muito menos time de futebol. E pra onde você for, eu também vou pra lá. Não importa a distância ou lugar, só pra te fazer feliz.
só pra te fazer feliz. Ó, pra facilitar, ó. Tchururu, tchururu. Obrigado a toda a galera da música aí que está se unindo para a gente fazer a divulgação. É isso aí. Momentos de crise, temos que se unir, se ajudar mesmo. Obrigado, Toninho Vespoli, pela iniciativa de tentar unir essa galera, tá bom? Obrigado, gente. Tudo de bom para vocês. Felicidade. Que Deus continue protegendo a todos nós. Tá? É sempre tão confusa a nossa liberdade. Quem escolheu o candidato pra você votar? Quem inventou os botões do controle remoto? Como é que se decide quem vai apitar? O dono da cadeia não pode ser preso. Quem escolhe a propaganda que você vai ver? Quem escreve o roteiro do Você Decide? Quem escolheu a escolha certa pra você escolher? Quem foi que decidiu qual é a mão da rua? Quem programou qual é a música que vai voar? É sempre tão confusa a nossa liberdade. Quem escolher a própria escolha, quem escolherá? Quem escolher a própria escolha, quem escolherá? Escolher a própria escolha, quem escolherá? A nossa liberdade. É sempre tão confusa. Sempre tão confusa a nossa liberdade. Quem escolheu? Quem escolheu o candidato pra você votar? Do controle remoto. Como é que se decide quem vai apitar? O dono da cadeia não pode ser preso. Quem escolhe a propaganda que você vai ver? Quem escreve o roteiro do Você Decide? Quem escolheu a... Quem escolheu a escolha certa pra você escolher? Quem foi que decidiu qual é a mão da rua? Quem programou qual é a música que vai pro ar? Quem escolheu? Candidato, é sempre tão confusa a nossa liberdade. Quem escolher a própria escolha, quem escolherá? Quem escolher a própria escolha, quem escolherá? Quem escolher a própria escolha, quem escolherá? Thank you.
Wilson Mello, sou cantor, compositor, cavaquinista, falo aqui de São Bernardo do Campo, e eu quero agradecer em estar participando aqui do Sarau do Toninho. Sou indicação da nossa amiga e produtora Carla Borges, que é a produtora do grupo Madeira de Lei, lá do Samba da 13, lá do bairro Bixiga. Eu estou aqui para mostrar para vocês um samba enredo que eu compus junto com um amigo meu chamado Chagas Fernandes, lá do estado do Acre. Realmente o samba, a cultura não tem fronteira. Compomos o samba enredo, e é um samba enredo campeão, para um bloco chamado Unidos do Fuxico, e na qual o tema é voltado para a educação. Todos nós sabemos que a base de um país é a educação. E a gente tentando conscientizar os nossos líderes do país, não só os líderes, mas a população, de que a educação é a base de tudo e tudo se inicia pela educação. As letras são o caminho. Então, eu vou cantar para vocês aqui uma espécie de playback, na qual vocês vão ver a letra do nosso samba enredo. As letras são o caminho, a educação é tudo. Vamos lá. Unidos o fuxique é alegria, com a sua magia transmite emoção e traz as letras pra avenida e faz vibrar meu coração. Unidos, unidos do fuxique é alegria, com a sua magia transmite emoção e traz as letras pra avenida e faz vibrar meu coração. Como um rio que nasce por entre fendas, assim a educação entra na alma, invade a mente, faz o bem pra gente aprender essa lição. Entra na alma, invade a mente, faz o bem pra gente aprender essa lição. É descobrir que na vida o importante é acreditar no homem, para o homem despertar. Os educadores com seus dons vêm pra avenida com a sua arte de ensinar. E hoje o fuxico faz a festa, o presente e o futuro, o tema do meu carnaval. Vivemos uma era digital, a esperança do futuro é um dever social. Ó pátria amada, mãe gentil, no embalo do meu samba, desperta Brasil. O nosso povo quer mais educação pra ser feliz, mas o teu livro eu não sei ler, Brasil. Ó pátria amada, mãe gentil, no embalo do meu samba, desperta Brasil. O nosso povo quer mais educação pra ser feliz, mas o teu livro eu não sei ler, Brasil. Unidos, unidos, o fuxique é alegria, com a sua magia transmite emoção e traz as letras pra avenida e faz vibrar meu coração. Unidos, unidos do fuxique é alegria, com a sua magia transmite emoção e traz as letras pra avenida e faz vibrar meu coração. É como um rio que nasce por entre fendas, assim a educação entra na alma, invade a mente, faz o bem pra gente aprender essa lição. Entra na alma, invade a mente, faz o bem pra gente aprender essa lição. É descobrir que na vida o importante é acreditar no homem, para o homem despertar. Os educadores com seus dons vêm pra avenida com a sua arte de ensinar. E hoje o fuxico faz a festa, o presente e o futuro, o tema do meu carnaval. Vivemos uma era digital, a esperança do futuro é um dever social. Ó pátria amada, mãe gentil, no embalo do meu samba, desperta Brasil. O nosso povo quer mais educação pra ser feliz, mas o teu livro eu não sei ler, Brasil. Ó pátria amada, mãe gentil, no embalo do meu samba, desperta Brasil. O nosso povo quer mais educação pra ser feliz, mas o teu livro eu não sei ler, Brasil.
música é incidental, Mato Grossense, recolhida e adaptada por mim. Entendeu, compositor? Chama-me com pouca. Lembranças de Mato Grosso. Com Deus, cuide-se bem. Saravá. Esse é o som da massa. Esse é o som da massa. Os viadutos vão tremer, as estátuas vão. Vocês vão saber quem é que faz o som da massa. Os mendigos, as madames e medo do vexame vão dançar ao som da massa. E os camelões gritando a 3x2 vão aquecendo a voz para o grande festival de som de tudo quanto é lado de carro, moto, buzina, de sirene. Samba da esquina, cacofonia urbana misturada à voz humana, é música espontânea do povo original. É o som da feira dos artistas nas calçadas, palco é a cidade, é arte marginal. É o som da massa, mistura de raça, de cultura regional, de cor e classe social. Esse é o som da massa. Esse é o som da massa. Os viadutos vão tremer, as estátuas vão correr, os postes vão saber quem é que faz o som da massa. Os mendigos, as madames, sem medo do vexame, vão dançar ao som da massa. Novidades do além, junto com os alto-falantes que anunciam promoções e nas praças, cultos e reuniões. Cacofonia humana misturada à voz humana, é música espontânea do povo original. É o som da feira dos artistas nas calçadas, qual é a cidade, é arte marginal. É o som da massa, mistura de raça, de cultura regional, de cor e classe social.
misturada à voz humana. É música espontânea do povo original. É o som da feira dos artistas das calçadas. Palco é a cidade, é arte marginal. É o som da massa, mistura de raça, de cultura regional, de cor e classe social. Som da massa, o som da massa. Oh, você por aqui? Como vai? Como você tem passado? Lembra de mim? Bem, eu sou o Will Ribeiro, ativista, articulador cultural na cena da cidade de São Paulo, e venho aqui apresentar o meu manifesto de apoio, ponderações e agradecimentos, principalmente, para toda a classe da cultura, né? E também aproveitar o ensejo e o momento para agradecer a iniciativa através do gabinete do Toninho Vespoli, né? Muito importante essa iniciativa, esse sarau, denominado Sarau do Toninho, neste momento. Pois não deixa cair no esquecimento a pauta da cultura, essa pauta que é tão apropriada e essencial para a sociedade, né? Então, muito obrigado, Toninho Vespoli, por essa abertura de portas para os artistas e fazedores de cultura, né? Faça contato com os artistas, né? Isso é muito importante. Esse contato pode ser por forma de divulgação, indicação, parceria, contratação, ou até mesmo investimento, ou doações financeiras ou não. Às vezes um mantimento, um quilo de algo, né? Um litro de algo que você apresente ali em sua doação vai fazer uma diferença e uma soma, né? Com outros que têm o mesmo pensamento. Então, ajude, né? Procure esses trabalhadores da classe artística e faça uma pergunta: você precisa de alguma coisa? Posso te ajudar em algo? Eu tenho isso, será que serve? Né? Essas pequenas perguntas aproximam e quebram uma barreira, né? E talvez a pessoa comece a se sentir confortável para pedir ajuda, porque não é fácil, né? Então, meu muito obrigado, né, a todas as associações, centros culturais e assistenciais, aos artistas, aos trabalhadores, produtores, né? Quero chamar a atenção aos fotógrafos que cobrem eventos culturais, né? Que tão logo foi paralisado por conta da situação pandêmica do Covid-19. A cultura brecou tudo lá em meados de março e essa categoria de fotógrafos também foi afetada, muito mais do que
o pessoal do audiovisual, que acabou tendo um pequeno ganho, né, por conta do isolamento social, que permitiu, né, e meio que abriu as portas aí da internet para live, enfim, os trabalhos em vídeo teve uma aumentada, ao passo que o presencial ali do fotógrafo acabou reduzindo, né? Então, alerto isso, procurem também esses fotógrafos que vocês conhecem, que trabalhavam com isso, veja se eles estão tendo oportunidade em outra área, né, que não dos eventos, se eles estão tendo rendimentos. Também é importante pensar nisso, né? Então faça esse contato, faça essa pesquisa, não custa nada. E se você puder ajudar, vai ser muito bem-vindo, né? Aproveito e me incluo nesse pedido, né? Aqui vai estar aparecendo os dados bancários, né, e o meu contato. E se porventura você puder trazer algum auxílio, pois também sou fazedor de cultura e ativista por ela aqui dentro do município, né? Então, e também estou, de certa forma, sem rendimentos, né? Estou vivendo das economias do último trabalho que eu consegui desempenhar, que foi até o carnaval, né? Então, quem puder, ajude. E considerações finais aqui, se vale, né, o meu toque, minha reflexão, né? Então, se puder, você fica em casa, meu. Entendeu? Se não puder, sei que é difícil, principalmente pela questão econômica, né, e de necessidades básicas que precisamos ter, bem como pagar a nossa conta de água, luz, aluguel, a própria internet, telefone, enfim, são coisas básicas para você conseguir agilizar alguma coisa para outras necessidades materiais, bem como alimentação, né? Então, se puder, fique em casa, se proteja, proteja o próximo, né? Use álcool, use máscara, ouça os cientistas, né? Eles estão estudando, são várias pessoas estudando, então é claro que devemos dar ouvidos, né, a todas as conclusões que foram tiradas e principalmente indicadas para se passar dessa situação da melhor forma possível e o mais breve possível também, tá? Então, se sair de casa, né, tiver que sair porque não tá fácil, né, use a máscara, fique atento às recomendações, né, porque já não é de hoje, a situação de nossos hospitais já não atende, né? Embora o SUS tenha se mostrado capaz, né, sabemos que ele é ainda assim deficiente, né, e não atende toda a demanda da população, né? Então, só veio para pôr em foco, né, essa pandemia, essa situação aí da desigualdade e assistência social e de saúde, né? Então, faça a sua parte. Unidos é certo que venceremos. E deixo aqui a minha última mensagem, que nessa vitória, mesmo que seja somente para deixar o legado para as futuras gerações, né, mesmo que você não se aproprie
da luta e resiliência que você faz por políticas públicas para toda a sociedade, né? Mesmo assim, continue lutando e ajudando, certo? O meu axé, máximo respeito, força. Salve a rua, salve a rua, ela é nua, é dura, é crua e é tua. Salve a rua, salve a rua, ela é nua, é dura, é crua e é tua. É o pulso genuíno do povo, território da liberdade, do risco da casualidade, sabedoria da diversidade, caleidoscópio da pirataria, Shopping Center da periferia, câmbio negro da alegria, câmbio negro da alegria. Salve a rua, as mulheres de Iluoba, carnaval, Afoxé, Oxum, Xangô, Logunedé, luz e magia, encanto nas ruas, perfume de flor, pulsa a verdade, o amor das mãos das mulheres. Batidas de luz dos tambores alados, afinados com a fé do candomblé, do candomblé. Negra guerreira, compositora, quem cantou coração de mangueira. Voz poderosa, generosidade, é humildade, conduz o pavilhão do samba e da liberdade. Luta contra exclusão, discriminação, com enredo, harmonia e evolução. Experiência sagrada da luta do canto negro, consciência, amor e perdão. Resistência, flora, manifestação, celebração da batida cadenciada. Segue o cordão, segue o cordão, Lessi. Melodia aprimorada, terreiro, negritude, brasilidade e atitude. Salve Lessi Brandão, salve Lessi Brandão. Vai, vai, DJ. Adoro. Mulher guerreira, rainha brasileira, mistura verdadeira do samba, da ginga, do jongo, guerreiras dançando em volta da fogueira. DJ! Bateu o tambor, corpo chacoalhou, o santo baixou, preto e branco firmou a mistura da nação. Genuína criação, movimento original, inspiração fenomenal. Da força ancestral, axé, da força ancestral. Bateu o tambor, corpo chacoalhou, o santo baixou, preto e branco firmou a mistura da nação. Genuína criação, movimento original, inspiração fenomenal. Da força do carnaval, da força do carnaval, Iluoba de mim, mulheres de proceder, de proceder, de proceder. Lá fora é tão passageiro e aqui dentro demora. É dia, é tarde, é noite, me esquenta e devora. Metáfora no meio, abro janela, fecho a porta. Pra curvar a fronte num tempo sem hora. Voa, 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 voa. Voa, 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 voa. Voa, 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 voa.
sopro e morte de quem fica e vai embora. Amor é nome de gente, saudade no peito controla. Humanidade sem freio que espera a aurora. Voa, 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 voa. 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 Welcome. This is Blue Space. Freaking out right now, shining.
E agora, Queiroz? A polícia chegou, a luz apagou, o povo sorriu, a noite esfriou. E agora, Queiroz? E agora, Jair? Você que é sem noção, que zomba dos outros. Você que não sabe ser presidente, que não ama, não presta. E agora? Cadê Queiroz? Está sem a conta da dona Michelle, está sem rachadinha, está sem empréstimos, já não pode se internar no Einstein, já não pode depositar. Se esconder já não pode. A noite esfriou, o dia não veio, o cheque não veio, o nosso riso agora veio, mas não veio a utopia. E tudo acabou, e você fugiu, e você rodou, e agora, Queiroz? E agora? Seus doces chocolates, sua desculpa de febre, as transações em jejum, sua alerge, sua conta bancária, seu terno de vidro, o dono do imóvel ser advogado do presidente, que incoerência. O gabinete do ódio. E agora? Com um cheque na mão, quer sacar mais 24 mil, não existe caixa eletrônico. Quer se afogar no rio, mas o mandato da justiça do RJ te secou. Quer ir à Atibaia não há mais. Queiroz, e agora? Se você gritasse, se você denunciasse, se você tocasse o hino nacional, se você dormisse, se você cansasse, se você morresse de Covid, mas você não morre. Você é burro, Queiroz. Sozinho no escuro, qual laranja do Flávio? Sem milícia, sem Twitter para poder twittar? Sem a ditadura que vem a galope, você foge, Queiroz. Queiroz, pra onde? Oi, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, a hora que vocês estiverem vendo esse vídeo. É um prazer enorme estar participando novamente do sarau do Toninho Vespoli. Estou aqui a convite dos embaixadores de Toninho, Toninho Vespoli. Um prazer imenso. Hoje a gente vai fazer a canção que dá nome ao meu álbum Eu Sou Latino-Americana, que se encontra em todas as plataformas digitais. Estou também nas redes sociais, né, no Instagram, no Facebook, / cantora Cris Araújo. Ok? Vamos lá, assistam nossa live. Hoje, por coincidência, também estou fazendo vídeo na minha terça live para espantar os males, toda terça-feira no Facebook. E quem puder auxiliar também a gente com a vaquinha virtual ou também auxiliando a gente através da nossa conta, que a gente vai pôr o nome aqui. E também da vaquinha virtual, que eu tô até o mês que vem recolhendo. E esse recolhimento vai sim para auxílio nosso, nós artistas. E também vou destinar uma parte a pessoas em situação de vulnerabilidade. E eu vou fazer isso através da Casa da Luz Divina de Pai Ogum, que é o Pai Alex que cuida. E ele já faz isso com todo, né, com todo primor, o pessoal já faz. E eu quero com isso também participar. Então a vaquinha.com vai para isso também. Quem puder nos auxiliar, ok? Vamos de latino-americano, de Flavito Guerra. Formas que venham pintar por aqui, de todas as crenças e todas as raças que venham surgir por aí, de toda aquarela em toda alma bela, por mar e por terra, por todos os rios, sejamos amigos de braços abertos, de coração grande, tamanho Brasil. Mas eu sou latino-americano, cantando pelo mundo afora, tudo que eu aprender do amor ou na luta, isso me ensina a viver, me realiza viver, isso me vale viver.
de todas as crenças e todas as raças que vêm ao surgir por aí, de toda aquarela em toda alma bela, por mar e por terra, por todos os rios, sejamos amigos de braços abertos, de coração grande, tamanho Brasil. Mas eu sou latino-americana, cantando pelo mundo afora. Tudo que eu aprender do amor ou na luta, isso me ensina a viver, me realiza viver. Isso me vale viver, isso me ensina a viver. Alaia, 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 alaia. Abraça aí família, MC Conexão na voz. Pega a visão, ó. Chega na bola de meia, pisa na casca do ovo. Se quer ser bem recebido, respeito, vai garantir seu retorno. Chega na bola de meia, pisa na casca do ovo. Se quer ser bem recebido, respeito, vai garantir seu retorno. Quem te garante sou eu, que respeitei a chave e falei que a palavra do bom vagabundo no gueto é lei. Dificuldades e risco na vida do crime eu passei. Na velha guarda que prega o certo foi quem me inspirei. Quando ganhei o meu nome na convocação eu fechei. Representei a família e o meu compromisso eu honrei. Aquele salve responsa pra quem me ouvia, deixei. A atenção de quem tava na pista de assalto eu tomei. Na intenção da vitória a minha estratégia tracei. E de pé firme no chão valorizo o que conquistei. Acho que deixei bem claro quando me apresentei. Peço chegar devagar pra depois não dizer que eu não avisei. Chega na bola de meia, pisa na casca do ovo. Se quer ser bem recebido, respeito, vai garantir seu retorno. Chega na bola de meia, pisa na casca do ovo. Se quer ser bem recebido, respeito, vai garantir seu retorno. Na madrugada um drink com as mina bandida tomei. Liso no jet de nave queimando uma trave eu forguei. Liguei os mano pra executar esse plano que elaborei. Pra dar o primeiro passo gigante do campo de guerra pra vida de rei. A disciplina de quem quer respeito sempre respeitei. Passo a passo sem pisar e falso eu admirei. Deus me livrou, quando o diabo me fez o convite eu não abracei. Hoje com a mente tranquila sei da arapuca que eu me livrei. Analisei, vi a chance de virar o jogo, apostei. Com a malícia de quem já viveu na guerrilha, joguei. Acho que deixei bem claro quando me apresentei. Peço chegar devagar pra depois não dizer que eu não avisei. Chega na bola de meia, pisa na casca do ovo. Se quer ser bem recebido, eu respeito, que vai garantir seu retorno. Chega na bola de meia, pisa na casca do ovo. Se quer ser bem recebido, eu respeito, que vai garantir seu retorno. É desse jeito, família, pra quem não me conhece, eu sou Elenilton dos Santos, MC Conexão, aqui do Fundão do Extremo Leste, cidade de Tiradentes, certo? E acessa lá, mano, meu canal, Fareja Malote. Fareja Malote é um nome criado pelo meu maior ídolo na música, Eric do Rap, certo? Sou fã de muitos caras aí, mano. Claudio Ratinho, Renatinho Alemão, MC Cidinho, MC Doca, tá ligado? Cidinho e Doca, de uns anos. E é desse jeito, família. Venho levando aí o funk consciente, mano, tá ligado? Na nossa visão aí, passando o papo reto do que a gente vive, não contando lorota, e é desse jeito. Só quem joga pra ganhar vai tá na convocação. Só moleque de talento e puro de coração. Quem viveu vida sofrida conhece o proceder. Só quem tem dedicação é que faz a firma crescer. E pro seu nome brilhar só depende de você. Entre campo no apetite, mostra o que sabe fazer. As jogadas
piadas mal pensadas me fizeram enxergar que uma paque é a camisa sem tá pronto pra honrar. Esse jogo não se pode ser comprado e nem vendido. Artilheiro vem de nave, se apresenta bem vestido. Quem tem personalidade não age na simpatia. Time bom levanta a taça no final da correria. Time bom levanta a taça no final da correria. É nós, certo? Estamos aqui no CDC Cidade Tiradentes, onde eu, no momento, estou gravando esse vídeo aí, mano, relatando um pouquinho do meu funk, certo? Essa daí é música que eu já tenho produzida. Tem muitos outros trabalhos vindo aí com meu mano Carlinhos Almeida, o monstro da produção. Tamo junto, Carlinhos. Forte abraço do rap, forte abraço, Elamã. Cola com nós. E é desse jeito. Ela falou que não quer compromisso, mas não para de embaçar. Ela falou que não quer compromisso, mas me rastreia pelo celular. Quer saber onde eu tô, o que é que eu tô fazendo, onde eu vou e não vou, até com quem tô me envolvendo. Pega a visão, é a próxima produção que tá vindo, certo? Acessa lá, Fareja Malote, meu Facebook oficial, Elenilton dos Santos, MC Conexão. Tamo junto, forte abraço do fundão do Extremo Leste. Eu sou Hélio Kamali. Também estou participando do sarau do Toninho, né? Por quê? Porque eu acho importante que um homem público, né, inserido nas políticas públicas, pense nos artistas brasileiros. É uma coisa um pouco inédita, na verdade, né? Se a gente for pensar bem. A coisa ela sobressai agora porque a gente está vivendo essa pandemia. Eu estou aqui no terraço da minha casa, então por isso eu estou sem máscara, né? Mas está tudo bem, embora artistas perdidos, sem saber muito como navegar nesse universo, né? Me parece mais uma vez um ataque, né? Um dispositivo usado pelo empreendimento mega, né, das majors, né, no mundo, que vai então atuar no impedimento, né, de artistas que não disponibilizam fortunas para poder fazer a sua arte. Então, estamos aventurando no mundo web, embora já estivéssemos, mas nós vamos seguir em frente. Não tem outro jeito. E a gente agradece iniciativas como essa do Toninho Vespoli. Muito obrigado e uma canção para vocês, tá bom? Meu coração tupi de pó de guaraná, lá do Jardim Peri, já colheu jaçanã. Meu coração tupi topou um araçá, viu no Iguatemi os olhos da cunhã. Coração de Tupã, lá Guaiangabaú, eram maracanãs, eram o Irapuru. Coração Guarani fez a sua tapera, eram Ibirapueras, eram os Morumbis.
coração de Anhanguera, da América do Sul. O amor é uma quimera e gosta de andar nu. Já colheu jaçanã. Meu coração tupi tocou um araçá, viu no Iguatemi os olhos da cunhã. Coração de Tupã, largo a Anhangabaú, eram maracanãs, eram Irapuru. Coração Guarani fez a sua tapera, eram Ibirapueras, eram os Morumbi. Coração de Anhanguera, da América do Sul, o amor é uma quimera e gosta de andar nu. É isso aí, gente. Muito obrigado. Eu vou ficando por aqui. Então, quem tiver afim de acessar o material, o trabalho de Hélio Kamale, é só dar uma googada, entrar nas redes sociais. Sempre Hélio Kamale. Hélio com E e Kamale com dois L's. Entra lá no Instagram, entra lá no YouTube, entra lá no Facebook, dá uma fuçada. Obrigado, parabéns Toninho e equipe. Tamo junto. Bem, gente, chegamos ao final do sarau. Essa é a última edição dessa temporada. Espero que tenha outra temporada brevemente, tá bem? Bom, imagina a nossa vida sem essa arte, né? Imagina a nossa vida sem a gente poder ver um filme, ver uma peça de teatro, né? Uma boa dança, estar dançando junto, né? Escutando uma boa poesia e tudo mais. É inacreditável o que a arte e a poesia pode fazer com a gente, né? Além de, eu falo literalmente, nesse momento de pandemia, aliviar nosso sentido de sofrimento. Eu sempre também digo que aqui na periferia a arte salva vidas, né? Isso eu tenho certeza e quem mora na periferia sabe muito bem do que eu estou falando. Bom, quero parabenizar aí novamente as embaixadoras e embaixadores do mandato por essa iniciativa que eu achei incrível, incrível mesmo, né? E dessa oportunidade de a gente também fazer parte do processo, né? Porque eu acho que o processo é coletivo. E também aqui parabenizar os artistas maravilhosos que se apresentaram aqui, né? Todos eles vieram assim de bom coração, vieram mesmo assim, ah, que legal, que projeto legal, vamos participar, né? E por isso que eu sempre falo, né? Que o bom de tudo isso é as relações que nós vamos construindo ao longo do tempo. O que a gente só leva na nossa vida é o amor no coração, mais nada. E eu acho que a questão da relação da amizade, isso conta bastante. Né? Espero vê-los novamente rápido, né?
começar talvez a próxima temporada. E não esqueçam aí de dar uma ajuda financeira para os artistas, tá bem? Um abraço a todos, um beijão no coração e vamos em frente, porque ainda o momento político não está nada fácil, mas vamos em frente que venceremos, que juntos venceremos.